Oiê, eu sou a Mariana e esse é o meu canal, o canal da Doce Marie. Aqui eu compartilho com você muita coisa sobre o mundo dos doces decorados em pasta americana. E no vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho sobre os tipos de decoração. Decoração 2D, decoração 3D, como você faz para cortar a mão. Então, se você se interessa por esse assunto, já aproveitar para curtir esse vídeo e se inscrever aqui no canal, compartilhar com todo mundo que você sabe que gosta desse mundo da confeitaria. E aproveita também para depois que você ver esse vídeo, dar uma olhada em toda a nossa playlist, porque tem muito conteúdo bom por aqui. Sempre que a gente fala em decoração, né, em doces decorados, doces em pasta americana, eu particularmente gosto de pensar de dividir em decorações 2D e em decorações 3D. E aí, sempre que eu falo para o meu cliente, ah, como é que é a decoração 2D, 3D, eu sinto que ele fica um pouco com dúvida. E por que que eu faço essa divisão? Porque a decoração 3D, ela é mais complexa. E se a decoração é mais complexa, ela tem que ser um pouco mais cara, porque ela dá um pouco mais de trabalho, vai mais pasta americana, tem que ter um pouquinho mais de prática, né? Então eu separei esse vídeo para a gente falar um pouco sobre isso, né? Então, se você fica na dúvida sobre o que é 2D, o que é 3D, os tipos de cortadores que você pode usar, como você pode cortar a mão, na mão a pasta americana, esse vídeo vai ser para você. Então, vamos começar pela decoração 2D, que eu acho que é a decoração mais simples, vamos dizer assim. Então, o que é decoração 2D? A 2D é uma decoração chapada, né? Eu costumo dizer que ela é uma sobreposição de pasta americana, né? Então, por exemplo, se você decora um pirulito, fica a decoração bem chapadinha, você vai adicionando camadas de pasta americana. Isso é uma decoração 2D. Ela tende a ser mais simples. Normalmente a gente começa por ela, então se você ainda não se aventura aí pelo mundo dos doces decorados, eu sugiro que você comece pela decoração 2D, porque ela normalmente é assim, a gente corta várias camadas de pasta americana e vai sobrepondo assim, né? Não que não exista técnica para isso, sempre tem, mas ela tende a ser uma decoração mais simples. Então, no meu catálogo em especial, eu tenho a parte da decoração 2D e na verdade eu até separo a própria decoração 2D em níveis de complexidade. Então, por exemplo, eu particularmente acho que um doce com uma decoração de inicial, né, que você vai lá, corta, sei lá, letra M e decora o seu pirulito. Eu acho mais simples do que você fazer um docinho tema sereia, que você vai fazer o rabo da sereia, as conchinhas e tal, mesmo que seja em 2D, eu acho que o da sereia é muito mais trabalhoso do que só você fazer a letra M. Então, ambos em 2D, porém com complexidades diferentes. Então, eu, Mariana, gosto de diferenciar também os preços de acordo com a complexidade do trabalho, né? De acordo com a complexidade da decoração. Então, antes, quando você vai fazer o preço do seu produto, você tem que se preocupar com o custo, né? Fazer sua ficha técnica com os seus próprios custos. Então, se você tem aluguel, água e tal, essa coisa toda, além da mão de obra e além do custo dos produtos, mas também ter essa diferenciação de complexidade do trabalho. Então, quando eu recebo um pedido de orçamento, normalmente eu pergunto, você tem alguma referência? Ou então eu já mando para o meu cliente trabalhos que eu tenha naquele tema, para poder ter uma ideia do quão trabalhoso vai ser isso, assim, né? Eu sempre digo, olha, o preço da minha decoração é de acordo com a complexidade do trabalho. E eu acho isso muito importante, porque se a gente deixar um preço único para diferentes tipos de decoração, talvez você tenha um pouco mais de trabalho e até de prejuízo, porque o tempo que você vai demorar para fazer um pirulito com uma letra M é um tempo. O tempo que você vai demorar para você fazer um pirulito com uma decoração de sereia, com pintura e molde de silicone e tal, é muito diferente, sabe? É muito mais trabalhoso. Então, é importante que você também tenha essa diferenciação de preço de acordo com o tipo de decoração que você vai fazer. Então, por mais que ambos sejam a decoração 2D, que é você sobrepor pasta americana, ser uma decoração plana, chapada, né? A decoração 2D, ela é chapada.
tem que ter essa diferenciação de preço, né? Então eu queria muito começar falando sobre isso, porque eu sinto que às vezes a gente acaba pecando um pouco, e isso às vezes até hoje, assim, quando eu vou fazer um trabalho, eu não, às vezes uso um preço único e eu falo, não posso mais fazer isso. Porque às vezes um trabalho demanda mais tempo, e se demanda mais tempo, ele precisa custar um pouco mais caro, né? Porque, pensa, se você vai ficar muito tempo fazendo aquela decoração, você vai estar deixando de fazer outras coisas. Então, é preciso ter muito cuidado, assim, sabe? Então, quando você está começando, o primeiro passo é você entender sobre a complexidade das decorações para você conseguir padronizar o seu preço, fazer preço diferente. Então, hoje eu já tenho uma tabela. Então, pirulito com decoração simples, custa tanto. Com decoração 2D no tema, custa tanto. Com decoração 3D, a partir de... Porque também a decoração 3D tem tantas possibilidades, né? Que é difícil a gente fazer um preço único. Então, às vezes, deixo a partir de... para conseguir avaliar o trabalho. Então, agora que a gente introduziu um pouco sobre essa questão do preço, vamos falar um pouquinho do 2D na prática. Então, aqui, ó, eu até separei um pirulito, né, tema chuva de amor. É um tema que sai bastante por aqui. Então, como que eu fiz esse pirulito? Eu usei, basicamente, cortadores. Então, pra fazer a partezinha azul, eu usei esse daqui, ó, que é esse meu cortador. Eu até já mostrei ele algumas vezes por aqui. Ele tem a parte canelada, né, o de babado de um lado, e o outro lado ele corta reto. Então aqui eu cortei com esse cortador redondinho, né, pra fazer o fundo, usei uma texturinha, e aí esses acabamentos aqui, ó, eu posso até mostrar, eu fiz aqui, ó, que esse, com essa tequinha que tem uma bolinha redondinha, eu vou em cada babadinho desse, então ele tem vários babadinhos, e aí eu vou fazendo furinho, né, então ele acaba dando... um diferencial, né? Eu sempre falo aqui sobre ter diferencial, sobre agregar valor. Então, eu poderia simplesmente colocar essa nuvem no pirulito? Poderia. Mas olha quantos detalhes tem esse pirulito, né? Então, eu cortei com um cortador de babado, fiz uma textura, fiz os furinhos em cada babado. Então, já ficou diferente, já ficou com algo a mais, já ficou mais especial, sabe? Então, bom, primeiro passo, cortei o fundo, né? Então, você abre a sua pasta americana, faz a sua texturinha, corta com o cortador caneladinho e depois, se você desejar, óbvio, né? Sempre opcional, você pode fazer esses buraquinhos em volta. E aí, depois, o que eu fiz? Cortei a nuvem, então, nuvenzinha branca, pasta americana e tal. Os olhinhos eu gosto de fazer com a caneta, você pode fazer com pincel também, você pode usar aquele corante líquido, sabe? E fazer com o pincel, o blush na bochechinha com aquele pozinho de decoração que eu também já falei algumas vezes por aqui. E aí uma leve pinceladinha aqui, né? E a boca eu fiz com as estequinhas também, ó. A nossa famosa esteca de boquinha, que eu não vivo sem, é só marcar a pasta americana. Que ela fica com esse sorrisinho, né? E os corações eu fiz com o estilo de cortador ejetores, que a gente já viu por aqui. Então eu cortei em várias cores, né? Coloridinho, assim, essas cores mais candy, mais clarinhas. E assim eu montei o meu pirulito chuva de amor, que é uma decoração 2D. Então, ó, é uma sobreposição de camadas de pasta, né? Então tem o fundo azul, tem a nuvem, tem os corações... Isso faz com que ele seja uma decoração 2D. Como seria isso se fosse uma decoração 3D, Mari? Eu modelaria a nuvem na mão, né? Faria ela gordinha, modeladinha, e aí ela não seria num pirulito, poderia ser um pão de mel, por exemplo. Só que aí eu também acho muito importante a gente falar, bom, Mari, agora eu já sei que é uma decoração em 2D. Quais são os pontos importantes que eu considero para você fazer uma decoração 2D de qualidade, uma decoração 2D diferenciada? Como eu já disse, a questão da textura, né? Então, um fundo assim, trabalhadinho, ele dá outra cara pro seu trabalho. Outra coisa importante, ó, aqui nesse pirulito eu separei diferentes tipos de cortadores, né? Então, pra fazer a nuvem, eu usei esse cortadorzinho de inox. Pra fazer o fundo, eu usei esse cortador de plástico com babadinho. E pra fazer os cortadores, os corações, aliás, eu usei um cortador tipo ejetor.
Então, ó, eu tenho três tipos de cortadores para o mesmo pirulito, né? Aí você já começa a ficar desesperado, falar, Mário, eu vou precisar investir muito. Gente, não precisa. É, eu sempre falo aqui que o redondo, eu particularmente acho que é um coringa. Se eu tivesse que escolher um cortador para comprar, eu compraria um redondinho. Porque eu acho que é a base de tudo. Coração, eu também acho que vale a pena ter, é um cortador coringa. Você usa para todas as datas, casamento, 15 anos, chá de bebê, maternidade, 80 anos, para qualquer coisa você usa coração. Além de você conseguir fazer decorações temáticas, como é o caso da chuva de amor. A nuvem, gente, é tão simples um cortadorzinho de nuvem, dá até para cortar na mão se você quiser, mas é acessível, sabe? Então, ai Mari, não achei de inox, pode ser de plástico? Pode. Tá tudo certo. Esse daqui também, não é de plástico? Pode ser de inox? Pode. Também é super possível. Cortar assim, redondinho, canelado na mão, eu acho muito difícil. É, mas você pode comprar um cortador que é acessível, a gente acha em todo lugar. Então, aqui, ó, são três modelos de cortador diferente. Ah, Mari, eu não achei coração ejetor. Pode ser cortador tipo esse que você só corta? Pode. Tá tudo certo. Normalmente, essas figuras que são pequenininhas, é mais fácil quando é o ejetor, né? Porque às vezes o cortador muito pequenininho assim, aberto, é difícil de você cortar, é difícil de você tirar. Então, como o ejetor tem essa molinha aqui, ele acaba expulsando para baixo, né? O que fica dentro do cortador. Então, é mais fácil, dá para você fazer rapidinho, enfim. Mas eu separei porque eu achei legal te mostrar três opções de cortadores num mesmo pirulito, né? Então, qual o cuidado que a gente tem que ter quando a gente for cortar? O que eu acho importante para uma decoração 2D? Se a gente reparar, como é uma sobreposição de pasta americana, eu particularmente não gosto que seja uma pasta americana muito grossa. Porque, olha, o chocolate, gente, tem que ser mais chocolate do que pasta americana, sabe? A pessoa tem que conseguir sentir o gosto do chocolate, não só a pasta americana. Eu sei que vai ter muita gente que vai tirar a decoração e tá tudo certo, tem gente que gosta, tem gente que não gosta, aí não tem problema. Mas a gente tem que ter cuidado pra não vender um pirulito que tenha uma grossura de pasta americana muito maior do que de chocolate. A pessoa tá comprando um pirulito de chocolate, né? Não um pirulito de pasta americana com decoração de chocolate. O principal é o chocolate, então a gente tem que ter esse cuidado com a espessura, principalmente quando a gente vai sobrepor muitas camadas, né? Aqui no caso, são basicamente duas camadas, a camada do fundo e depois a camada da nuvem com o coração, que ficam no mesmo nível. Mas a gente precisa ter esse cuidado, assim, sabe? Eu vejo que muitas pessoas, às vezes, deixam a pasta muito grossa e o trabalho fica meio grosseiro, fica com aquela carinha de, sabe, meio mal feito e tal. Então, a espessura da pasta americana, ela é importante, né? Você ter uma pasta mais fina faz com que você proporcione para o seu cliente uma experiência mais agradável, sabe? Então, evite aquela pasta americana, aquela grossura enorme, até por uma questão de custo, né? Quanto mais pasta americana você usar, maior vai ser o custo. Não tem sentido, não é bom de nenhuma forma. A decoração não fica bonita, o seu cliente não vai gostar, porque ele quer comer pirulito de chocolate, não pirulito de pasta americana com decoração de chocolate. E também não é bom financeiramente, porque você vai gastar uma pasta desnecessária. Então, cuidado com a espessura. Outro ponto importante, quando a gente corta a pasta americana, a gente precisa conseguir fazer um corte limpo. Então, quando você cortar, dá aquela passadinha assim com o cortador, devagarzinho, né? E depois dá uma limpada nas beiradas, eu chamo de rebarbas. Sabe quando que fica aqueles fiozinhos assim na pasta americana? Então, se você passar o dedo, você já vai conseguir tirar aquelas rebarbas, dá aquele aspecto de corte mal feito, sabe? Esse é o tipo de detalhe que faz a diferença, sabe? Imagina aqui que você cortou o fundo, aí você cortou a nuvem, aí tem cinco corações. Se tudo isso estiver meio mal cortado, cheio de rebarba, não vai ficar legal. Então, quando você cortar, dá uma limpada no corte, deixa aquele corte limpo. Se você precisar da ajuda de uma faquinha para melhorar o corte, sabe? Ajuda bastante. Dá sim para fazer um corte bonito com um cortador de plástico. Esse daqui é com cortador de plástico e não tem nenhuma rebarbinha. É só eu limpar, cortar na superfície correta.
tem algumas superfícies que às vezes o cortador não desliza. Então, até quando você quer tentar deslizar, ele acaba amassando, né? A pasta acaba enrugando. Então, tente superfícies, eu gosto muito de usar jogo americano, sabe aqueles plásticos de jogo americano mesmo? Que você coloca prato em cima, eu tenho alguns que eu uso para a própria pasta americana. Porque aí o cortador desliza lá, sem amassar a pasta, e a pasta não gruda embaixo. Em algumas superfícies que a pasta gruda, quando a gente quer cortar, o corte não fica legal. A pasta acaba enrugando. Então, se for antiaderente e o cortador ainda deslizar, melhor ainda. Esses plásticos que a gente usa para jogo americano, né, na hora de montar a mesa, é ótimo, custa baratinho. E quebra uma mão danada, o seu corte fica muito mais bonito e o seu pirulito fica com uma aparência legal. Então, mesmo que a decoração 2D seja uma decoração simples, né? Aqui no caso é basicamente você cortar o fundo, cortar a nuvem, cortar os corações, fazer os olhinhos, colocar um pouquinho de blush e fazer a boquinha. É muito simples, relativamente simples, né? Só que tem alguns cuidados que vão fazer você se diferenciar, que vão tornar o seu pirulito mais atraente, mais delicado. Então, usar a textura, usar uma pasta na espessura correta, sabe? Com esse tipo de cuidado, você vai ter um algo a mais no seu produto. Então, não é porque a decoração 2D é mais simples que você vai fazer ela meio meia boca, assim, sabe? Faça com cuidado. Realmente, o capricho é muito, muito, muito importante. É o diferencial do seu trabalho, independente da complexidade. Você pode falar, Mari, eu ainda não me sinto pronta para fazer decoração 3D. Eu prefiro ficar só na 2D. Tá tudo certo. Você pode fazer isso, tá? Se você tiver uma decoração 2D bem feitinha, se a sua pasta for fininha, se você usar texturas bacanas, se você se preocupar com o corte, tá tudo certo. Você vai ter um produto de muita, muita, muita qualidade, sabe? Eu prefiro que você, tudo que você faça seja extremamente bem feito do que você falar, aí eu modelo em 3D, aí eu faço pirulito, sei lá, e ficar tudo grosseiro, meio mal feito, sabe? Então, muito cuidado. Então, agora que a gente já falou sobre a decoração 2D, né? Que é a nossa... Então, relembrando, quando é plano, é uma sobreposição de pastas. Eu já te mostrei como cortar com cortadores. Agora eu vou mostrar também uma ideia para você fazer 2D com moldes à mão. É aquela velha tática do tipo, puxa, pintou uma encomenda de dinossauro, eu não tenho como comprar um cortador de dinossauro e tal. E aí eu vou te ensinar um truque. Esse dinossauro aqui, ó, eu já fiz várias vezes. Foi bolo, foi doce, tudo quanto é coisa eu já fiz esse dinossauro aqui. O que aconteceu? Eu não tinha um cortador de dinossauro. Eu tinha uma encomenda que eu tinha espaço na agenda, então eu peguei um pouco em cima da hora e não consegui me programar, porque às vezes quando eu pego encomenda com muita antecedência, eu consigo, puxa, eu não tenho esse cortador, vou correr atrás. Às vezes, antes de pegar a encomenda, eu já dou um Google lá, já vejo se eu acho um cortador, enfim. Então, só que nem sempre isso é possível, né? Então, dessa vez, por exemplo, eu não consegui. Eu não tinha esse cortador de dinossauro, e aí eu fui no Google. Nosso melhor amigo, eu fui lá, coloquei perfil de dinossauro. Você pode colocar silhueta de dinossauro, dinossauro, enfim. Você vai acabar achando alguns modelinhos. E eu acabei achando esse daqui. Então, o que eu fiz? Imprimi num papel mais grossinho. Esse era um papel reciclado. Então, ele é um pouco mais grosso do que a folha sulfite. E aí, depois que eu imprimi, eu recortei direitinho. E aí, depois, eu abro a minha pasta americana e recorto. Eu venho aqui com a nossa boa e velha faquinha, misturi e tal. Eu recomendo que seja uma faquinha mesmo. Essa daqui, ela não corta muito bem, essa de plástico, né? Porque ela não tem serra. Então, às vezes, acaba machucando a pasta, não fica tão bonitinho. Mas se você puder ter uma faquinha, pode até ser uma faquinha de legumes, se ela tiver uma pontinha fina, sabe? Aí você coloca o seu molde de papel em cima da pasta americana e recorta. E assim você já vai conseguir ter uma decoração 2D num tema que não necessariamente você tem um cortador. Então, quando eu descobri que eu podia fazer assim com papel mesmo, o famoso corte na mão, né? Facilitou muito, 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 muito a minha vida.
E aí eu te digo, qual? Ah, Mari, eu não quero investir em nenhum cortador, eu vou fazer tudo na mão. Posso? Pode. É, mas eu sempre digo assim que o ponto importante para você decidir se você vai comprar um cortador ou não é o quanto você vai usar. Nuvem é um negócio que eu uso muito aqui. E um cortador não é caro. Eu nem sei quanto tá, mas sei lá, deve ser menos de 5 reais. É, imagina que eu tenha 50 pirulitos. Poxa, fazer na mão 50 nuvens vai dar um trabalhão. Então, um cortador quebra muito galho, né? Mas, às vezes, um dinossauro desse tamanho não é uma coisa que eu vou fazer muito, assim. Esse, no caso, foi até para um topo de bolo. Eu tinha que fazer um dinossauro. Então, eu não precisava comprar um cortador, pagar mais o frete para fazer um dinossauro. Então, foi uma ótima alternativa, assim. Então, decorações 2D são ótimas para fazer cortadores na mão, assim, né? Fazendo molde, usando um pouquinho de criatividade. Depois eu fiz vários detalhes aqui, então eu fiz uns triangulinhos de pasta americana para colocar aqui nas costas dele e tal, fiz o olhinho, fiz um detalhe na barriga. Então, mesmo que você já tenha o molde, você pode agregar ainda mais valor colocando itens a mais, diferenciando e tal, caprichando na cor, enfim, são várias formas de você diferenciar, né? Não é só porque você tem um molde de papel que você vai ficar só nesse formato, só nessa silhueta. Você pode colocar outras coisas também na sua decoração para ela ficar ainda mais especial. Então, bom, já te falei um pouquinho sobre a decoração 2D, agora a gente vai para a decoração 3D. Eu separei aqui o unicórnio, né? Ele sai bastante aqui no meu ateliê. Então, ele é um unicórnio em 3D. Consegue perceber a diferença? Eu poderia fazer um rostinho de unicórnio num pirulito, né? Então, ó, esse, ele é modelado. Ele tem diversas superfícies, assim, né? Tem altura, tem comprimento, tem largura. Diferente de uma decoração como essa, que é completamente chapada. Então, a decoração 3D, qual que é a diferença, né? Ela tem essas questões da dimensão. E outra coisa muito importante, ela dá um pouco mais de trabalho. Você precisa ter um pouco mais de prática para decoração 3D. Então, o que eu considero importante? A 3D, ela precisa de um cuidado de antecedência. Então, o corpinho, né, você vai usar, você tem que deixar ele secar um pouquinho antes. Eu sugiro que você use CMC para que ele seja mais estruturado, para quando você colocar a cabeça do seu personagem, o corpinho não achatar. Eu vejo algumas vezes que a gente quer fazer na pressa, e aí a gente faz o corpinho, tá com a massa fresquinha, não colocou CMC, a hora que a gente coloca a cabeça, com o peso da cabeça, o corpinho vai achatando, assim, sabe? Não fica com aquela coisinha firme, sabe? Então, a gente tem que ter um pouco mais de cuidado quando a modelagem é em 3D. É legal que a gente faça em etapas. Então, faz o tronco, né? A barriguinha do seu personagem. Depois você deixa secar. E aí, depois você coloca a cabecinha para que tudo já esteja firme, já esteja bem estruturado. Então, a decoração 3D, ela tem essa preocupação com a estrutura. Então, até para a cabeça, olha, eu acabo colocando uma estrutura por dentro para segurar, para emendar direitinho o corpo com o tronco, para que com o transporte não vá a cabeça para um lado, o corpo para o outro. Outra coisa muito importante, o seu doce precisa ser estruturadinho também, sabe? Porque a modelagem 3D, ela tem um peso. Então, você precisa ter certeza que o seu doce vai conseguir suportar a sua decoração 3D, né? Então, tudo é uma questão de estrutura. Eu acho que uma palavra que resume modelagem em 3D é estrutura. Então, tem a estrutura do personagem em si e também a estrutura do doce. Porque às vezes você colocar um pouquinho de cola, né? Tipo, um pirulito, você coloca a nuvem no fundo do pirulito, uma aguinha vai segurar. Mas você colocar água na sua modelagem, querer que ela fique no seu pão de mel, não vai segurar. Você precisa realmente estruturar mais o seu trabalho, assim, né? Então, exige um pouco mais de prática, exige um pouco mais de cuidado, exige um pouco mais de tempo. Isso exige mais tempo, mais pasta americana, mais cuidado, mais prática, mais estudo, o seu preço também tem que ser mais caro, né? Então, voltando lá no início,
Acho que agora dá para entender bem na prática mesmo o porquê que você precisa diferenciar o seu preço da decoração 2D para a decoração 3D. Porque são trabalhos completamente diferentes. O tempo que eu demoro para fazer um unicórnio desse é muito maior do que um tempo se eu quisesse fazer só o rostinho com a pasta americana em 2D. Então é importante realmente que você se diferencie, entenda bem o que é cada tipo de decoração para depois não ficar no prejuízo. Mas é claro que eu também sei que a decoração 2D, ela chama mais atenção, né? Então, as pessoas se encantam mais quando acabam vendo o personagem modelado, né? Então, com o tempo, eu sugiro que você vá praticando e tal. Não é tão difícil fazer modelagem em 3D, desde que você saiba estruturar direitinho, respeitar o tempo, deixar o corpinho secar, a cabeça secar e depois juntar tudo e tal. Dá pra fazer, sabe? Algumas modelagens não são difíceis. O unicórnio é uma modelagem que eu particularmente gosto muito de fazer, que não é tão difícil. E uma coisa muito bacana do 3D também é que, assim, eu consigo colocar esse unicórnio no topo de um pão de mel, no topo de um cupcake, no topo de um brownie, no topo de um bolo. Então, a 3D, ela também tem essa vantagem de você conseguir usar para vários tipos de produto. Eu, por exemplo, não trabalho com bolos com cobertura de pasta americana, mas eu trabalho com bolo com cobertura de ganache de chocolate, por exemplo. Então, eu faço muito bolo que eu coloco o unicórnio no topo. Né? Então você vê, uma modelagem em pasta americana num bolo, se você faz um bolo com cobertura de brigadeiro, por exemplo, aquele bolo mais básico, mais caseiro, que você coloca um monte de granulado em volta, já é lindo, já é gostoso. Mas se você coloca uma modelagem 3D de um unicórnio no topo, ele vai ficar personalizado, sabe? Ele vai ficar mais especial, ele vai ficar no tema da festa, tenho certeza que a dona do bolo vai gostar ainda mais, assim. Então, essas possibilidades que a 3D, que a modelagem 3D proporciona, também é muito legal. Chama muito a atenção, valoriza ainda mais o seu trabalho. Então, recapitulando, só tome cuidado com essa questão do preço, sabe? O 3D e o 2D são, sim, diferentes. Exigem técnicas diferentes, exigem um pouquinho mais de habilidade do 3D. Então, toma cuidado com o seu preço, sabe? E outra coisa, diferencio de 3D para o 3D, sabe? Por exemplo, fazer um ursinho às vezes é mais simples do que você fazer um personagem que você vai fazer a roupinha, que você vai fazer o cabelinho, que você vai colocar a gravatinha, que você vai, sei lá, colocar suspensório, sabe? Às vezes é um bonequinho que tem muitas etapas de produção, tem chapéu, tem isso, tem aquilo. Então não é tão simples quanto fazer um ursinho, que você não vai nem botar uma roupinha, você só vai fazer a barriga, colocar as mãozinhas, as perninhas, a cabecinha e pronto, praticamente, né? Você não tem que pensar qual é a cor da camiseta, qual é a cor do casaco, qual é a cor da calça, se você vai colocar gravatinha, se você vai colocar chapéu, sabe? Tem bonecos que são muito mais complexos, tem personagens que são mais complexos. Então, por isso que eu disse lá no começo do vídeo, você colocar a decoração a partir de, né? Porque aí você analisa mesmo, sabe? Pensa quanto tempo você vai demorar pra fazer. Se você ainda não tem prática, né, eu sugiro que você modele alguma coisa, realmente veja se, faça uma amostra, sabe, para você se sentir mais segura, para você ver quanto tempo você vai demorar, para você saber se você realmente dá conta de fazer. Tem modelagens em 3D, por exemplo, que eu não faço. Então, às vezes os clientes me pedem decorações que são tipo caricaturas, sabe, que são muito expressivas, eu digo, ó, assim eu não faço, o meu trabalho ele tem um rostinho mais de personagem, é mais redondinho e tal, eu não trabalho com essa coisa de muita expressão, muito caricata e tal, e tá tudo certo. Cada trabalho, cada confeiteira tem o seu perfil, e é muito importante isso, assim, vale você respeitar não só o trabalho que você acredita, mas como o trabalho que você sabe fazer. Sempre venda, eu acho que eu repito isso aqui quase todo vídeo, sempre venda o que você realmente sabe fazer, o que você sente segura. E isso vale muito para decoração 3D, tá? Porque eu sei que não é muito fácil, que existem etapas, tem algumas coisas que são mais fáceis, tem outras que são mais difíceis, mas você não precisa saber fazer tudo, né? O importante é que você encontre o seu estilo de modelagem, porque tem muito disso também, questão de estilo, né? Tem pessoas que fazem aquelas carinhas bem grandes, assim, bem redondinhas e tal, tem outras que fazem mais delicadinhas, tem outras que vão pro lado mais da caricatura, e tá tudo certo, são estilos de trabalho
de uma mesma modelagem 3D às vezes. Mas vai no seu estilo, veja o que você se sente mais confortável, o que você acha mais bonito e seja realmente honesto com o que você acredita e sempre venda o que você sabe fazer. Então, bom, acho que nesse vídeo você conseguiu entender um pouco, né, da diferença entre o 2D e o 3D, para você ter uma ideia de quantas possibilidades a pasta americana consegue te proporcionar. Com a mesma matéria-prima, você consegue fazer decorações diferentes para ocasiões diferentes, produtos diferentes, pirulito, pão de mel, bolo, brownie, palha italiana, cupcake, cake pop, enfim, são tantas, né? Tantas possibilidades, mas quando você entende essa diferença do 2D e do 3D, consegue entender como você pode cobrar, como você pode formular o seu valor, pensar nos pequenos detalhes, de não fazer uma pasta muito grossa, de usar uma textura e tal, você já consegue montar o seu trabalho com um diferencial, sabe, com um valor agregado. E, consequentemente, conseguir vender mais e mais o ano todo, se diferenciando da sua concorrência e agregando muito valor, como a gente diz por aqui. Então, eu espero que com esse vídeo você tenha conseguido entender a diferença entre cada uma das decorações. Qual coisa você pode deixar aqui nos comentários. Se você tiver sugestão de conteúdo, você também pode mandar para mim. E não esquece de maratonar todos os nossos vídeos e acompanhar a gente em todas as nossas redes sociais.